tentou me matar. Da Glaucia entra na sala de Henrique e ele é expulsa. Glaucia ameaça ir até a sala de Stella contar umas coisinhas. Henrique pergunta como ela conseguiu sair da cadeia e Glaucia fala que a advogada que está pagando do seu bolso conseguiu um habeas corpus. E fala que ainda está precisando de ajuda. Henrique fala que ela entregou provas contra ele para a polícia e Glaucia diz que precisava distrair os policiais. E fala que precisa de ajuda para fugir do Brasil. Glória pede para Adriano ajudá-la a fugir para o Brasil. E eles pensam em uma maneira de despistar Stefano. Alan bajula Ricardo e diz que não poderia desejar marido melhor para sua filha. Luca procura Ricardo e fala de seu caso com Débora. Em seguida, no deserto, Jamal chega com jornais e um telefone para Zoe. Zoe lê alguns jornais sobre o acidente do avião e descobre que foi uma sabotagem e se dá conta que Ricardo tentou matá-la. Soraya pergunta o que Zoe fez para ele desejar a sua morte e Zoe revela que descobriu a verdade sobre Ricardo e de alguma forma ele percebeu. E diz que tem certeza que foi ele. Jamal e Soraya dizem que Zoe pode estar correndo risco e não deve voltar para casa. Zoe fala que Ricardo Montana é o demônio. Luca tenta explicar seu caso com Débora e pede perdão. E fala que aceita o castigo. Ricardo dá risada e diz que está tudo certo e pede para o casal ser discreto porque nada pode manchar a imagem dos Montanas. Luca fica surpreso com a reação de Ricardo. Wallace surpreende a todos na empresa de Benjamin ao chegar de visual novo. Ele e Brenda fingem um beijo e André fica incomodado. Ariela faz massagem em Ricardo, eles conversam sobre casamento e Ricardo fala que seu casamento vai durar para sempre porque não tem amor e sim apenas interesse de sua parte.